assim foi a celebração do 90º aniversário de José Maria Gomes, também conhecido por Zé da Pastelaria. Na companhia de família e amigos, dia de festa com fortes motivos para boa disposição e diversão. A alegria pairava no ar, num ambiente saudável, onde os laços de amizade e familiares falam mais alto. Um homem crente, e assim sendo, a missa pela manhã na Igreja Nova de Montalegre foi celebrada pelo arcipreste Vítor Pereira, ladeado pelo padre João Branco de São Vicente e pelo padre Fontes. A família Pedreira orquestrou o coro, onde a afinação foi primordial. Depois da Eucaristia, o destino foi sol e chuva, onde a recepção foi preparada ao mais pequeno pormenor, para que a satisfação fosse plena. Para filhos, netos e até bisnetos, a sintonia é constante. Amor, um enorme orgulho, um exemplo de vida, seja como chefe de família, ora no campo empresarial. Meu pai, Elisabor, não é? É um homem muito bom, é um homem sério, é um homem amigo do seu amigo, que eu como filho tenho muito orgulho, é o meu melhor amigo, portava mal, era castigado, não teve muito tempo para isso, fui para o colégio interno, tinha 12 anos, mas foi difícil, imagina se fosse o meu pai a deixar-me com 12 anos ir para o Porto interno. E a partir daqui só metia nas férias, não é? Portanto, não é fácil. Mas pronto, a questão do trabalho, aquilo já custava uma fortuna na altura, lá se foi aguentando. É um homem que veio do zero e conquistou a questão do trabalho e muito esforço. É um orgulho ter um pai assim. De grande alegria, grande orgulho, é o melhor pai do mundo. Este é o homem que mais me ama na vida, mas não tenho dúvida nenhuma, porque os pais amam mais os filhos do que os filhos dos pais. Portanto, este facto é o que me ama mais. Agora tenho marido e tenho filhos, que sei que me amam, mas este de facto é o amor mais puro que eu tenho. E nasci fadada por ter assim um pai, que sempre me mimou, sempre foi o meu Deus. Sempre foi o meu tudo. Tenho um orgulho tremendo por ter conquistado com seriedade a vida dele. Nunca precisou de roubar, de aldrabar, de humilhar. Não, tem um coração de ouro inagualável até. Eu até gostava de contar algumas histórias que ninguém acredita se vão ser contadas. Portanto, eu tenho um amor profundo para o meu pai. E para mim, esta alma nunca partia, não é? E era aqui,
era um homem que devia ficar na terra para ser, por exemplo, para, olha, para a família, por tudo que ele fez. E eu amo muito. Meu avô, meu querido avô, hoje, 90, celebramos aqui em família, com amigos, com os nossos, os mais próximos, 90 anos de ti, 90 anos da tua vida, das tuas histórias, daquilo que ao longo destes 90 anos, várias gerações que por ti passaram, conseguiram contigo aprender. Hoje, e porque acredito que efetivamente os princípios são a base de tudo, tenho a agradecer-te a ti, ao meu pai, a toda a nossa família, por ser uma felizarda, por ter efetivamente aprendido os mesmos e poder um dia mais tarde, e agora que sou mãe e posso transmiti-los aos meus filhos da mesma maneira que pude aprender contigo. Há tempos tive o maior presente de todos, que foi ouvir da tua boca as palavras mais bonitas que eu podia efetivamente ter, que me deram muita força, foi: minha neta, eu tenho um imenso orgulho em ti. Hoje, em 90 anos de ti, Bubu, é a minha vez de te retribuir efetivamente as mesmas palavras, porque eu, tua neta, amo-te de forma completamente, olha, é um sentimento que não se consegue sequer dimensionar, e quero dizer-te que da mesma maneira que tu tiveste, enfim, a doce palavra de me dizer que tinhas orgulho em mim, o meu em ti é muito maior. Obrigada. José Maria Gomes, guerreiro, forte e combatente, um homem de luta e um homem que cresceu e que lutou por tudo. Conquistaste muito, mas principalmente conquistaste uma família e o respeito dela. Um ídolo a seguir, um exemplo e um orgulho. Um bem-aja pelos teus 90 anos e oxalá que dures muito mais. Um grande abraço, Tonete, que gosta muito de ti. Queres alguma coisa, mamãe? Bem-aja também, que esta dada tenha sido dita por muitos anos. É um homem que chegou muito longe, porque faz parte de nós chegarmos onde queremos, mas nunca se esqueceu de onde veio, e isso é muito importante. É uma pessoa de respeito, é uma pessoa que é respeitada por muitos, e sempre fez isso porque é uma pessoa extremamente humilde. Por isso, desejo tudo o que há de bom nesta vida e que permaneça aqui durante muitos e muitos mais anos, porque teremos muito gosto em tê-lo cá connosco. Bem-aja. Vou só para considerar, só para ver, só agora lembrei-me agora de uma história que acontecia muito frequentemente quando ia com os meus colegas, por acaso passávamos em alguma aldeia ou assim, então a gente perguntava: então tu quem és? Ah, eu sou o neto José Maria da Pastelaria. Ah, sou da Pastelaria! Grande homem, um abraço. E isto era frequente, sempre quando eu passava, sempre que eu falava de José Maria, grande homem, um abraço, melhor homem de sempre. Não houve uma única pessoa que ouvisse falar mal de ti. Sempre bem, bem, bem e bem. Grande abraço. Avô, parabéns. Estou muito feliz de poder partilhar mais uma data contigo. É sempre especial chegar ao número do dono de 90. Estamos a aguardar pelo 100. Este ano, infelizmente, a Carolina não pode vir. Mas quero que saibas que ela está contigo em coração. O coração dela está aqui contigo. Continuas a ter força para lutar esta grande batalha que é a idade adulta e a velhice. Não sei se disse vezes que chego, mas quero dizer mais uma vez, eu amo-te muito. Estamos à espera dos 91 e para onde a Carolina vem, está bem? Um abraço. O maior orgulho que alguém pode ter é pertencer à família dele, é ser amigo dele, é ter convivido com ele. José Maria Gomes foi, é e será sempre o ícone de referência para Montalegre, para Trás-os-Montes, para partes do Minho. Toda a gente o conhece, um homem bom, puro, amigo, humilde, gentil. Não há palavras para descrever quem ele é. É muito engraçado falar no meu avô, ser a pessoa que é. E fazer 90 anos é algo extraordinário. E quem me dera que todas as pessoas
estivessem vivas, se estivessem aqui, para ver a alegria deste homem hoje a festejar 90 anos, não é fácil chegar a esta idade. Certeza que ele queria aqui os irmãos, mas certeza, é óbvio, vê-se na cara dele. Infelizmente eles não podem estar cá, têm-nos no coração, eu acredito que eles têm a ele no coração. Toda a família está, mas falta sempre alguém, infelizmente não está, mas tentamos de tudo para que ele continue a pessoa que é e continue feliz, sempre sorridente, sempre com uma palavra amiga. É o José Maria Gomes, é o José Maria Gomes, e não há descrição possível para dizer quem ele é. É o melhor homem que existiu neste mundo e vai ser relembrado para todos sempre, para todos os montalegrenses, toda a gente. Beijo, boa noite, muito, parabéns. Minha avó, muitos parabéns, estou muito feliz por finalmente termos a festa que tu sempre querias. Espero que tivesse gostado, que tivesse divertido. Eu gostei muito, mas principalmente agradeço muito a Deus por ter tido uma avó, por ter com uma avó, por seres tão meu amigo, por me apoiar tanto, por me amar tanto. Como eu te amo muito, muito, e tu sabes isso. A vida obedirá o que vai acontecer, mas desejamos sempre muito felizes e amigos como sempre fomos. Um beijinho. Olá, vovô. Desejar-te uns grandes beijinhos e uns abraços no povo que fizeste 90 anos. E gostei muito da tua festa e eu gostei mais de estar contigo. Beijinhos. Beijinhos. Olá, vovô. Parabéns. Muitos foram os amigos que fizeram questão de marcar presença. Uma palavra de gratidão pela aprendizagem, experiências e afins. A opinião é unânime. Durante o seu percurso de empresário, foi o pai de todos. O pai Zé, que é, também é meu pai, conheço há 67 anos. Chamo-lhe Pai Zé porque foi como um pai para mim. E só tenho pena de não estar a fazer com ele 90, porque tinha andado com ele na escola. E tinha sido uns tempos muito bons. Mesmo assim, foram uns tempos muito bons. Longa vida ao Pai Zé. É o meu segundo pai. Já o meu pai era muito amigo dele. Ele é o meu segundo pai. Eu estive a trabalhar aqui na zona do Barroso e muito lhe devo de companhia, de tudo, de tudo. E os filhos são meus irmãos. Longa vida tenho ao Zé e que eu a possa acompanhar junto com os filhos e netos para nunca mais o deixar. Sou amigo do Zé Maria Gomes já de longa data, talvez nos anos 62, 63, trabalhei em casa dele como jornaleiro. Depois, a partir daí, o Zé Maria Gomes montou a taberna, pôs a bandeira os copos e as taças, juntamente com o irmão. E a partir daí foi sempre um empresário de sucesso que começou a progredir. Meteu-se nas mobílias, meteu-se na relojoaria e pronto, hoje tem o património que tem. Foi sempre um homem íntegro, amigo do seu amigo, nunca deixou ninguém ficar mal. E qualquer favor que se pedisse ao Zé Maria Gomes era um favor sempre compreendido. É um grande orgulho ser amigo do Zé Maria Gomes. Zé Maria Gomes e não só da família. É para mim um momento de exaltação, um momento importante, um momento feliz estar a participar nesta reunião ou nesta celebração do aniversário, do 90º aniversário do Sr. José Maria Gomes. Nesta grande festa que ele oferece aos amigos e oferece naturalmente a toda a sua prole, a toda a sua família. E falar do Sr. José Maria Gomes é falar de um amigo, é falar de um companheiro, é falar de alguém com quem há 40 anos me relaciono, e pese embora a diferença de idades que possa haver entre nós, a verdade é que o Sr. José Maria Gomes recebeu-me sempre e tratou-me sempre como um amigo de eleição, e eu vi sempre nele um pai.
Felizmente ainda tenho o meu pai e a minha mãe, mas na pessoa dele e na forma atenciosa como ele sempre me tratou e me recebeu, eu naturalmente projetava também na figura dele o pai que eu tenho ainda felizmente e que é também contemporâneo e que tem ambos a mesma idade. De resto, tenho que saudá-lo, saudar a capacidade que ele teve para se singrar na vida, para fazer uma vida empresarial digna de registro e para naturalmente também incutir esse espírito nos seus filhos e até já nos seus netos. Naturalmente, falar de José Maria Gomes também implica que se tenha aqui uma palavra de atenção para com a Dona Quinhas, a sua companheira inseparável, que na verdade, como todos nós, tem momentos em que lhe pica assim um bocadinho a mioleira, mas que ele trata e que ele resolve com uma diplomacia e com uma elegância que eu ainda hoje não sou capaz de ser tão habilidoso como ele consegue sê-lo nesses momentos que todos temos de picardia e desentendimento e de alguma, digamos, desinteligência no seio da vida em que um casal, digamos, se desenvolve e faz a sua própria vida. Portanto, resta-me agradecer o convite para estar aqui. Estive aqui com muita honra e com muito gosto e desejar ao Sr. José Maria Gomes e à sua esposa e a toda a sua família, desejar-lhe um novo ano cheio de felicidade para ele e para todos os seus. E desejar-lhe, sobretudo, muita saúde para ele e para a esposa, que ao fim e ao cabo é aquilo que nesta idade todos nós devemos desejar e é aquilo que também eu quero que os meus amigos desejem para o meu pai e para a minha mãe. Para mim, o José Maria Gomes foi um dos homens mais sérios que eu conheci aqui na Vila de Montalegre, por duas razões. Eu, na altura, comecei a construir uns prédios e esse homem veio onde a mim, se eu pedir nada, oferecer-me dinheiro, se eu precisasse, quando precisasse, fosse ter com ele, que não fosse ao banco, não fosse a lado nenhum, porque estava para me ajudar. E eu, graças a Deus, nunca não precisei, fui-me arranjando da maneira que pude, mas sabia que tinha ali uma escora. Quando precisasse, eu iria até com ele. Por acaso, não precisei, mas é um homem que eu conheço, é um homem de negócios. Para aquilo que eu conheço dele, e vi já com muita gente que falei, é um homem sério, um homem que, pronto, era um homem inteligente, agora tem a idade que tem, mas foi um homem sempre muito honesto, amigo do seu amigo, um homem que, pronto, ele só estava bem junto com os amigos, e foi um homem que sempre procurou ajudar, até talvez os mais pobres, os mais fracos, mas é que ele conhece-me desde pequenino, e eu conheço, para mim, o Zé da Pastelaria foi como um pai, porque eu nasci com o filho dele, éramos vizinhos e muitos anos, e portanto, esse homem, que Deus o abençoe, que lhe dê de tanto, que lhe dê saúde, que lhe dê mais uns aninhos cá, que ele faz-nos falta, que é o nosso amigo querido. E portanto, para ele e para os familiares, o que eu desejo é muita felicidade, muita saúde, e que esteja por cá, para nós bebermos mais um copinho de vez em quando. Quem sou eu para falar, para definir esse homem? Um homem com um H muito grande, um homem que é um patriarca da família, e eu como cunhado dele, ele é patriarca de duas famílias, desde Boticas e de Montalegre, porque com a morte dos meus pais, o Zé da Pastelaria, o meu cunhado, ficou como o patriarca da família, e a ele devo muito do que sou e da minha formação que eu tenho. Honestidade, hombridade e ser homem. Por isso digo aos meus amigos, gostei muito desta festa e não é muito o que lhe fizemos, porque este homem, se fosse eu a mandar, merecia outra coisa que eu não vou dizer. É um amigo, um patriarca e lhe deu ideia mais uns anos. Obrigado, Zé, por que fizeste por nós. Quero dar os parabéns ao meu amigo José Maria Gomes, que eu conheço de tenra idade, pai com 3 ou 4 anos de idade, conheci este senhor, um comerciante em Montalegre, que
trabalhou, que lutou pela sobrevivência, pela vida, mas que sempre foi amigo de todas as pessoas. Conheci-o quando ele tinha um bar em frente à antiga cadeia, onde ele servia os presos puxados com a garrafita por um cordão cá por baixo, que ele lhe enchia de vinho para levarem lá para cima. Portanto, foi sempre uma pessoa que trabalhou para o povo, foi sempre uma pessoa simpática, toda a gente confiou nele. Foi sempre uma pessoa que criou amizades, foi sempre uma pessoa, além de criar amizades, criou o nome e chegou aos 90 anos de idade que estamos aqui hoje precisamente a festejá-lo. Portanto, é uma pessoa de estímulo, sempre foi uma pessoa respeitada, sempre foi uma pessoa que respeitou todos os barrosões, todas as pessoas que lhe batiam à porta, a simpatia deles valia por tudo. Porque qualquer pessoa que chegasse ao pé de José Maria Gomes precisasse de qualquer favor tinham. Portanto, estas coisas não são de um dia para o outro, isto leva ao seu tempo. O que é certo é que as pessoas fazem-se do nada e chegam ao ponto que ele chegou. Hoje é uma pessoa que toda a gente sabe quem ele é, vê-se aqui amigos de toda a parte, não só do concelho, do distrito de Braga e de Vila Real, aqui precisamente a festejar os 90 anos dele. Portanto, é uma pessoa que vale tudo e todo. É por isso que nós cá estamos. Eu ouvia falar muito do José Maria Gomes de Monte Alegre e que era uma pessoa muito conhecida do povo de Monte Alegre, muito estimada, e que todo o povo de Monte Alegre tinha um carinho muito grande por José Maria Gomes. E eu aproximei do José Maria Gomes porque estava ligado a uma área da construção civil e, como sabia que aqui em Monte Alegre cabia por cá bastante gente que estava emigrada, e entretanto vinha, arranjei então o conhecimento de São Maria Gomes para ser, digamos, uma pessoa que me desse, digamos, um bocado de suporte, digamos, que eu ainda era novo, tinha para os meus 35 anos, e que tanto, olhando à minha idade, as pessoas não acreditavam em mim. Eu já trabalhava por minha conta, tinha uma empresa que se chamava, ainda hoje se chama, Rodrigues e Nebo, limitada, dedicada ao ramo da construção, e o César Maria Gomes ouviu-me falar, e que tanto foi-me fazer uma visita lá abaixo, e quando fez a visita constatou que aquilo que eu lhe dizia era verdade. Eu precisava de uma pessoa onde me apoiar cá, e foi-me apoiado no José Maria Gomes, foi-me apresentado umas pessoas, fomos fazendo os negócios, eu fui fazendo os negócios, falava no José Maria Gomes, José Maria Gomes dizia que se eu não comprasse, comprei ele por mim. Por isso é um amigo de longa data que nunca mais me vai esquecer. Como é que ele era? Era difícil nos negócios? Diga? Como é que correram os negócios? Ele era difícil? Era uma pessoa complicada? Não, e depois, entretanto, eu fazia o meu negócio e ele tinha também cá uma loja de materiais de construção civil, e também lhe comprava cá umas coisas daquilo que ele vendia, azulejos, leira, louças. Quer dizer, ele indicava-me um negócio sem qualquer contrapartida nenhuma. A contrapartida que eu dava para ele era comprar materiais com João Sevilla. Ajudava a ele como ele me ajudava a mim. E é um amigo de longa data que nunca mais posso esquecer. Como pessoa é uma pessoa excelente. É uma pessoa que não é igual. É uma pessoa de um excelente trato, uma pessoa amorosa, uma pessoa que é um homem da H grande. Um orgulho ter um amigo assim. É verdade, senão não estaria aqui hoje. E ele faz o favor de me convidar para as festas dele, e enquanto ele me convidar estarei sempre presente. É o segundo pai que eu tenho. Sempre que ia à pastelaria gostava que o Zé
servisse copos de vinho trazido de Vilar, que era um vinho, não era muito forte, mas era agradável, sobretudo no verão, e juntamente com esses copos de vinho eram servidos os pastéis, os bolos, os petiscos feitos pela Dona Quinha. E o Zé da Pastelaria Bessa, que conseguiu manter-se muito alegre graças à esposa. A esposa está que o atraiu, e ainda bem que o Zé da Pastelaria veio para muito alegre. Vê-se que foi sempre um homem de muitos negócios. Ouvia-se dizer que qualquer pessoa quisesse se engrar em muito alegre já não valia a pena, porque estava tudo explorado, os negócios eram todos, já não havia novidades nenhumas, tudo era explorado pelo Zé da Pastelaria. Desde a venda de móveis, desde a imobiliária, e portanto vemos que o Zé é uma marca da vila de Montalegre. Nós podemos referir, e lembro que aquilo que António Costa dizia, que Portugal, por engano, até estava melhor, estava bem com a vinda dos chineses para cá. Eu posso dizer a mesma coisa, mas com verdade, que a Vila de Montalegre não seria aquilo que é se José da Pastelaria não tivesse vindo para este concelho. Portanto, José da Pastelaria é um homem que merece toda esta homenagem, e nós não estamos a festejar os 90 anos dele. Estamos antes a... Ele está é 10 anos dos 100. E, portanto, é comemorar isso. E quando ele fizer os 100 anos, cá estaremos para o abraçar e voltar de novo a dar-lhe os parabéns. Parabéns, José da Pastelaria. Mas antes da centena, temos ainda dias memoráveis para todos os que participarem nas festas de aniversário. A família agradece a todos que, de uma ou de outra forma, proporcionaram um dia muito feliz ao Sr. José Maria Gomes, mais conhecido em Barroso por Zé da Pastelaria. Um dia que irá perdurar na memória de todos os que tiveram o privilégio de festejar com um amigo o seu 90º aniversário. Estou muito feliz de estar aqui com os meus amigos. Correram, cá estamos todos. Obrigado, todos convidados. Obrigado a todos. Fica a promessa e o convite do aniversariante para 2018. José Maria Gomes a festejar 90 anos de vida na companhia de amigos e familiares. Uma festa digna de registro. Thank you.